19, verso 24. William, já falei, né, William? Hilda, obrigado, tá? Segunda, Paulinha, sei, você que ora por mim, Carme, meu filho, amigo, pastor Joel, Deus abençoe. Segunda, Samuel 19, verso 24, quem encontrou, diz amém. Também Mefibosete, filho de Saul, desceu a encontrar-se com o rei. Não tinha lavado os pés, não tinha feito a barba, nem tinha lavado a sua veste. Desde o dia em que o rei tinha saído, até o dia em que voltou em paz. Muito obrigado. Pode fechar a Bíblia e fala para o teu irmão da esquerda, da direita, fala para ele. A mensagem é essa. Vingança adormecida. Pega na mão do seu irmão e fala, Deus vai dar o sinal que é com você. Pode levantar a mão e adorar a Jesus. Meus irmãos, eu não quero demorar muito, porque a gente tem que reconhecer a gratidão com que Deus faz para conosco. Eu sou muito grata pela mão do Eterno, por Ele cuidar de mim, cuidar da minha família. Eu ser tão atrapalhada, nem no microfone saber pegar direito, mas Ele ter misericórdia e ter me escolhido. Meus irmãos, eu queria compartilhar com você a respeito desse garoto chamado Mefibosete. Mefibosete, eu tenho uma admiração quando eu falo sobre esse jovem, porque estamos aqui diante de um jovem que Davi reconheceu a gratidão. Davi reconheceu a gratidão ao ponto de cuidar do filho de Jonatan. Vou repetir, Davi reconheceu a gratidão de cuidar desse filho de Jonatan, porque eles eram amigos, eles eram chegados, eles eram parceiro. Quem é parceiro? Quem é amigo não deixa o outro na mão. Eu amo falar sobre esta palavra. Amigo que só me aplaude quando eu estou bem, para mim não adianta. Amigo que só me abraça quando eu estou nos holofotes, para mim não estar bem. Amigo que bate palma porque vê o meu nome na rede social, para mim não está bem. Amigo não fala mal, amigo chora junto, amigo compartilha tudo. Quando você acha que tem um amigo verdadeiro, não abandona ele, porque amigo não fala mal, amigo está sempre do lado. E eu estou aqui adorando a Deus, porque eu sei que aqui tem amigos. Quem tem amigo é uma coisa muito linda. Mas escute bem, a Bíblia diz que Davi cuidou tão bem de Mefibosete, pela aliança que ele tinha com Jonatan. Se eu morrer, tu cuida da minha família, e se tu morrer, eu cuido da sua. Vamos fazer um pacto, e essa aliança não será quebrada por causa da palavra e da unificação da mensagem em que estamos falando aqui. Morre eu, você cuida da minha família. Morre você, eu cuido da sua família. A Bíblia diz que havia um moço chamado Ziba. Ziba era tão esperto, irmão, que ele sabe que o que ele tem, o que ele estava cuidando, o que ele possuía, não era dele, era de Mefibosete. Mefibosete está em Lodebar, Mefibosete está morando na casa de Marqui, Mefibosete está simplesmente longe dos bens que tem e longe da família, porque pai era morto, o vô era morto, era um príncipe que todo mundo olhava e dizia, quem é esse menino trapilho, quem é esse menino que não tem casa para morar, quem é esse menino que está esquecido. Eu não sei se você vai dar glória a Deus, mas eu tenho que falar uma coisa aqui, Deus está na hora de se levantar para lembrar daquele que está esquecido. Eu vou falar de novo, me dá um retorno, pelo amor de Deus. Eu quero lhe dizer, eu não sei qual o lugar que você está,
Eu não sei qual é a luta que você está, eu não sei qual Lodebar você está, mas eu sou doido, irmão, eu sou crente, esse cativeiro vai acabar hoje. Ah, meu Deus, levanta a mão mais forte, pelo amor de Deus. Deus vai lembrar da tua situação, vai virar teu cativeiro, vai mudar teu nome, vai mudar tua história, porque Ele não esquece da promessa que Ele te fez. Escute bem, a Bíblia diz que Davi está abençoado, Davi é rei. E uma coisa que é boa, nunca esquece, quando você ser abençoado, virar as costas para alguém. Hoje você tem fama, mas amanhã você não sabe. Hoje você tem nome, e amanhã você não sabe. Deus está lhe chamando a atenção, para você não soberbecer, para você não ficar grande. Não esquece dos pequenos, aonde Deus te colocou. Continua humilde, continua simples, porque a glória é dEle, a honra é dEle, o louvor é dEle, a exaltação é dEle. Levanta a mão e dê glória a Deus, porque tudo é dEle. Deixa eu lhe falar, deixa eu lhe contar uma coisa. Aleluia. A Bíblia diz que aconteceu um episódio. Davi está no reinado, e Davi chama Joabe, e pergunta se tem na casa de Saul alguém que ele possa usar de beneficência de Deus. Eu sei que essa hora é uma hora cansativa, mas é hora que a tampa da chaleira também voa. Me escute bem, pegue na mão desse crente, e fala para ele, você pode estar esquecido por alguém do teu lado, mas por ele não. Fala isso para ele. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu vou ter que falar uma coisa aqui, porque eu sou crente. Deus vai lembrar de crente que está no cativeiro desta madrugada. Eu vou falar de novo. Se eu fosse você, adorava Ele, glorificava Ele, exaltava Ele. Deus vai lembrar de você e vai virar seu cativeiro. Escute bem, presta atenção. Davi pergunta: Joabe, tem alguém da casa de Saul para que eu honre de beneficência de Deus? Escute bem, quando ele chega para perguntar a Joabe, ele manda chamar Ziba, e Ziba vem dar uma resposta. Tem um menino que ele está em Lodebar, está dizendo o seguinte, está na terra que ninguém vai. Pode pegar na mão desse crente, fala para ele, terra que ninguém vai, é aí que Deus chega. Fala isso para ele. Aleluia, aleluia. Eu estou cansado, mas eu estou com força para dar glória. Aleluia. A Bíblia diz que Ziba diz, tem um, está onde? Em Lodebar, na casa de Marqui. A Bíblia diz que agora Davi chama Joabe, pega 30 homens e vai a Lodebar. Fazer o quê? Vai lá, traga Mefibosete para mim. Quando ele chega, a tendência dos vizinhos é achar que o menino vai ser morto, porque o rei mandou uma milícia. Você está me ouvindo ou não está? Talvez Satanás está achando que a luta que você está vai te matar. Mas eu vim aqui só lhe falar uma coisa. Deus está me dizendo, deixa o curioso ver, deixa quem querer ver. Você não morre nesta prova, você não desiste. Quem lhe chamou vai garantir que Ele é com você. Ei, quando chega na casa, os vizinhos estão de olho. O primeiro a olhar a sua vida é quem mora perto de você, é quem está ao seu lado. Você já percebeu quando você glorifica
e alguém começa a morder os beiços, alguém começa a fazer gracinha, sabe o que é isso? Ele está com inveja, sabe o que é isso? Ele está com raiva, sabe? Ah, meu Deus, eu estou vendo o crente, irmão, que eu queria saber o que você veio fazer na vigília. Aleluia, aleluia, eu quero saber o que você veio fazer aqui. Quem veio adorar, levanta a mão. Quem veio glorificar, levanta a mão. Eu tenho que lhe dar uma notícia. Sabe qual é a notícia? Os vizinhos ficaram de olho, só vendo o que ia acontecer. Aí vem Joabe, abre a porta em nome do rei. Os vizinhos disse: só sobrou esse. Davi mandou vir matar. Será que esses crentes estão entendendo o que eu estou dizendo aqui? Pegue na mão desse crente e fala: toda sentença contra você já caiu por terra nesta madrugada. Aleluia, aleluia, aleluia. A Bíblia diz, irmão, uma coisa que é muito interessante. Quando alguém chega, a Bíblia diz que Davi manda duas mulas. Uma mula está com o manto real e outro está, sabe como? Com Joabe sentado. E quando ele chega, que ele bate na casa da porta do rei, alguém olha, ninguém está acreditando, porque tem uma mula que está com o manto, tem outra que está o Joabe. Aí junta a panelinha e fala: o rei mandou chamar para matar. Ah, Clésio, sabe o que eu gosto? Alguém está achando que uma conversinha, que uma armadilha vai acabar com o teu ministério. Ah, meu Deus, relevância. A Baraway, Jéria, ai, esses crentes têm que entender, meu Deus. Aleluia. Me escute bem. E alguém pergunta: o rei mandou duas mulas, uma com manto real e outro sentado Joabe. Aí um futuca o outro. Sabe o que é isso? Mandou para matar. Quando alguém chega, que Joabe pega o menino no braço, sabe o que é que falam? O rei mandou matar. Aí alguém pergunta: não mandou matar? Primeiro taca a mula e o manto que o rei foi ungido. Como vai matar? Ô, irmão, você está me ouvindo? Você está me ouvindo ou não? Não, eu quero só perguntar. Se tiver me ouvindo, fala: eu estou. Sabe o que eu quero falar para você? Alguém está achando... Alguém está achando que enquanto você glorifica aqui, Satanás faz bagunça na sua casa. Eu tenho uma notícia aqui. Dá um glória no pé do ouvido desse crente, irmão. Talvez você não quer adorar, sabe por quê? Você está acostumado, rapaz, a querer passar a prova e ficar emburrado. Deixa de ser bobo, rapaz. Prova é para quem tem. Prova é para quem aguenta. Me dá um retorno em nome do Cordeiro, senão vocês vão me matar. Dá um toque nesse crente, fala para ele: você é uma fonte viva, fonte viva. Fala para ele assim: eu quero lhe contar algo. O fazendeiro foi plantar uma samambaia e um bambu. Quando plantou a samambaia, me escute, um dos servos do fazendeiro falou assim: o senhor plantou a samambaia e plantou o bambu? Por que que o senhor não desista de plantar esse bambu? Já tem um ano, não nasceu nenhum broto. Olha para essa samambaia, ela cresce só para baixo. Passou muitos anos,
o bambu começou a dar as folhas, crescer raiz e fica firme. Veio o vento, quebrou a samambaia. Agora veio o vento, o bambu tombou para lá, tombou para cá, caiu para cá, caiu para lá. Se você entendesse o que eu estou falando, você já estava doido, correndo, sapateando. Alguém pergunta o dono da fazenda, por que veio o terremoto e o bambu não quebrou? Ele disse, primeiro, vento não quebra bambu. Dá um toque no teu irmão e fala, vento quebra samambaia. Você sabe qual é o seu mal? Uma hora você pula, chega a vigília, você sapateia, mas na hora da prova tu é a samambaia, rapaz. Você não aguenta. Ô Jesus, eu estou vendo o crente já com cara feia. Ô querido, eu não posso fazer nada. Aí, aí sabe o que é que o dono da fazenda falou? Dê uma olhada no pé de samambaia. Além de quebrar, não tem raiz profunda. Então vem aqui. Ah, eu estou é com raiva. Esses crentes não entendem? Ó, oh, dá um toquinho nesse crente e fala para ele: sabe por que você não desiste? Fala mais alto: sabe por que não desiste? A sua raiz, ela é profunda. Só pula quem tem raiz. Só sapateia quem tem raiz. Só glorifica quem tem raiz. Só adora quem tem raiz. Olha lá, olha lá. Olha lá. Você quer que eu lhe dou a notícia? Se alguém entrar no teu caminho, no teu ministério, para tentar acabar, não se preocupa. Samambaia não vive muito. Quer que eu repito? Samambaia não vive muito. Talvez numa vigília como essa, tem alguém olhando para você e torcendo para tudo dar errado. Fala, não vai dar errado não. Eu sou bambu, eu tenho raiz. Eu tenho raiz. Só quem pode dar glória a Deus. Crente que tem raiz consegue ouvir outro pregador. Crente que tem raiz consegue adorar quando o outro canta. Crente que tem raiz consegue glorificar quando o outro prega. Ai, é. Você pode dar uma olhada nesse crente aí, irmão. Crente que não tem raiz é uma luta. A cara é desse tamanho. A raiva não sei de quê. Se eu tivesse lá, eu pregava melhor. Se eu tivesse lá, eu cantava melhor. Deixa de ser besta, rapaz. Tá chegando a minha hora. Oi. Escuta, retorno para a mãe, neném. Escuta.
Olha aqui. O menino senta na mula que o rei mandou. E com o manto do rei. Você sabe bater no crente, sabe? Sabe ou não? Vou lhe ensinar como é, vem cá. Olha aqui, ó. Dá uma sacudida nesse crente, fala para ele assim, ó. Quando Deus virar teu cativeiro. Fala mais forte. Quando Deus virar seu cativeiro. E o rei mandar te chamar. Olha a cara do murmurador. Dá para melhorar. Por que tem pessoa que não gosta, irmão? Você tem que chorar, glorificar e sapatear. Não fazer nada disso, você é um crente ruim. Chora, sapateia e glorifica, meu filho. Só quem quer glorificar, só quem quer glorificar. Estou acabando por causa do meu tempo. Escute bem. Quando o menino está vindo, que ele chega na porta do palácio, um bonitinho grita de lá. Passa pela porta do fundo. Porque não pode entrar pela porta do rei. A porta da frente. Aí Davi aparece lá e lá. Quem mandou você barrar ele? Ah, eles não estão entendendo não, Clésio. Vocês não estão entendendo não? Eu tenho até dó de quem tentou queimar teu ministério. Meu filho, o menino chega na porta do palácio. E alguém fala assim. Para em nome do rei. Quem não é dono de palácio não pode barrar ninguém. Quer que eu repito? Quem não entende do manto não pode barrar ninguém, irmão. Quer que eu repita? Eu vou repetir, vou repetir. Está chegando no palácio o menino. Que não tem pai, deficiente físico, esquecido. Aí os guardas do palácio dizem, volta com ele para trás. Aí Davi grita, quem mandou voltar com ele para trás? Manda ele entrar. Ah, meu Deus do céu. Ei, ai, quando o menino entra, alguém vai se meter aonde não deve. Conhece crente enxerido, então? Alguém chega e fala assim, ó rei, você era filho do teu inimigo. Ó rei, esse menino aí não tem nem onde cair morto. Aí o rei brada, pega ele, põe na minha banheira de ouro. Ah, eu não aguento. Você não está entendendo nada, sabe por quê? Vou te falar, porque você está acostumado a passar prova, você tem que acostumar a ver Deus virar teu cativeiro. Pega o menino, ai, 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 põe ele para tomar banho na minha banheira. Aí alguém pergunta, o senhor está doido? A banheira é ouro, tem pedra preciosa nela, o senhor vai colocar o trapilho? Aí o rei diz, ficou quietinho. Você conhece a história do pai dele? Você sabe quem era o pai dele? Oh. Eu acho melhor ir embora, porque já está chegando.
que eu queria saber que luta é essa que eu tenho com o microfone quando eu prego aqui. Ei! Aí o rei disse: Joabe, vai lá e traz 20 bordadeiras de Gileade. Mas você está me ouvindo? Pegue na mão desse crente doido do teu lado. Pegue na mão, rapaz. Fala para ele assim. Fala para ele assim: Deus vai longe. Pegar o que é teu, só para te exaltar. Traz 20 bordadeiras de Gileade. Aí alguém pergunta o rei: qual bordadeira? A que bordaram a cortina de Salomão, lá do templo. Vem os 20. Aí Davi diz: põe na banheira, quando o menino tomar banho, mirra, aloés, e põe umas folhinhas de canela. Tá doido, irmã Zete? Eu não vou falar a fonte, senão você vai querer tomar a mensagem. Mirra, aloés e canela. Sabe o que o rei está dizendo? O rei está dizendo: eu quero que ele tenha o melhor perfume, e quero que aonde ele passar, todo mundo sinta o melhor aroma. Acorda! Deus está preparando o melhor para a tua vida. Cinco minutinhos. Ei, vem aqui. Chegou 20 bordadeiras. Quando as bordadeiras chegam, o rei fala assim: pega o menino e senta na ponta da minha mesa. Eu não sei se você sabe, só sentava na ponta da mesa quem o rei ia honrar. Deu um toque nesse Cristo, deu um toque. Fala assim: enquanto você está dormindo aqui na vigília, Deus já está dizendo que hoje é o dia de te honrar. Toca agora não, meu filho, calma. Eu já estou indo. Ei! Não vai dar nem para mim lá onde é que eu li o versículo, que eu estou animada hoje. Escuta! O menino senta e o rei: vem as 20 bordadeiras. Aí bordaram a veste de Mefibosete. Aí alguém pergunta: mas e as outras 10? Aí o rei diz: olha para as tuas pernas. Ele olha, tem defeito. Aí sabe o que o rei disse? Deus mandou eu lhe honrar tanto, que até outras 10 bordadeiras é para bordar mais 20 metros abaixo. Por que, o rei? Quando tu estiver no meu palácio, quando comer na minha mesa, eu não quero que ninguém olhe o seu defeito. Ninguém tem direito de falar de você. Ninguém tem direito de apontar o teu defeito. Quem criou a forma é ele que trabalha nela.
Vou embora. Como é que é, rei? Eu estou honrando tanto menino, que há de algum liguarudo, de algum fofoqueiro. Eu posso gostar da tua cara, eu posso ir com você, mas eu tenho que respeitar quem te chamou. Os pregadores que estão aqui comigo aqui, se eu fosse você, eles davam glória, sabe por quê? Talvez você tenha jeito que muitos não gostam. Verdade. Talvez você tenha maneira que muitos não gostam. Mas sabe o que Deus falou? Ei, o senhor Davi falou para minha filha Zete: se alguém não gostar, se alguém falar, quem manda é eu, quem te levantou foi eu, quem mandou cobrir seu defeito foi eu. Sabe o que é o seu mal? Você acha que é estrelinha, você acha que é vagalume. Você é bobo, rapaz. Você quer dar um de tal. Eu sou manto, eu sou heavy, eu sou brahe. Você é bobo. Eu estou com vontade de falar para esses crentes gritar para mim embora. Glória. Grita, gente, glória. E eu encerro aqui porque não dá mais tempo nem de ir lá no versículo que eu fui. Mas escuta, só para encerrar. Davi mandou chamar Ziba, a pessoa que te humilha, ó, a pessoa que te humilha, a pessoa que fala mal de você, sabe como ela aparece? Desse jeito, ó, tudo bem? Aí Deus está lá de cima dizendo, coisa ruim, eu sei quem é você. Ei, eu estou doida hoje, meu filho. Vem aqui, que agora eu vou acabar mesmo de verdade. Escuta aqui. Vai chamar Ziba, ó, sem vergonha, com as terras que não é dele, com a casa que não é dele, com o servo que não é dele, ou dele, do blood rico. Que é seu que não é. Eu nunca vou ser como vocês. Eu respeito o ministério de vocês, mas eu sou diferente, você é diferente. Mas não tem por que nós brigar. Não tem por que debate. Isso está muito feio. Nós somos crente. Nós vamos morar no céu. Laturimicalatéria. Aí você fica lá olhando na internet. Fulano pregou bem e ciclano não pregou. Fulano cantou bem e ciclano não pregou. Tome vergonha, para com isso. O céu não é disputa. O céu é glorificação. Quem pode glorificar? Quantas vezes eu fui pregar, quantas vezes eu viajei, pondo salto, espichando o tuim, porque eu queria agradar uns que falam do meu jeito, querendo agradar uns que falam que eu chegou o redemoinho. Sabe o que Deus falou comigo? O teu mal é querer mostrar para o povo uma coisa que você é, aquilo que você não é. Eu disse, então eu não preciso agradar ninguém. Sabe por quê? Porque no dia que mataram minhas duas irmãs no tráfico, que uma morreu no meu lugar, depois de um mês eu fui presa, o policial olhou na minha cara com a pistola na minha testa, e disse, eu daria de tudo para te matar, mas alguém te protege.
recebe, recebe. Esse povo é doido. Ei! E eu encerro aqui porque não dá para entrar no versículo que eu li. Meu Deus. Pegue só um minutinho na mão desse crente e fala assim, ó. Ninguém te toca, ninguém te fere, ninguém te mata. E eu encerro quando chamaram Ziba. Ziba chegou, olha aqui meus amor, Ziba chegou com a cara lambida, porque quem rouba tem cara lambida, quem é falso tem cara lambida, o falso consegue fazer assim, oi, vai ser forte, é assim ou não é? Chegou Ziba, e o rei olha, e diz, aí ele, pois não rei, eu acho que ele achou, vou continuar com os bens, né? Aí o rei disse, vem aqui para você dar uma olhadinha, está vendo meu filho Bozete, bonito, cheiroso, sentado na mesa, comendo melhor, e ainda com a túnica top, com bordado de ouro. Aqui, olha a cara de Ziba. Aí o rei pergunta: quantos alqueires de terra tem? Quantos novilhos tem? Quantos servos tem? Vai chamar o escrivão, que isso tem que entrar no memorial das crônicas. É o que é? Tudo que era teu, eu vou devolver. Levanta dando glória a Deus. Sabe o que Deus vai fazer por você? Ele ama tanto você que Ele vai restaurar o que você perdeu. Davi disse, senta e assina onde o escrivão mandar, eu, Ziba, devolvo tudo que é de Mefibosete. Dá um abraço nesse crente e fala, Deus está lhe devolvendo tudo. Eu agradeço. Obrigado. Obrigado. Eu já estou de saída. Eu tenho um carinho muito grande quando eu venho aqui. Morei muitos anos aqui no Rio. Eu tenho uma alegria. Muito obrigado ao pastor Joel. Muito obrigado a todos. Agora eu só quero que você profetize para o seu irmão e fale assim, ó. Não perca o foco. Não deu nem para mim chegar lá onde é que eu li. Só tem o seguinte: Deus nunca esqueceu. Se tem uma vingança contra você, está destruído. Quem pode dizer glória a Deus?